Fala pessoal, tudo bem com vocês? Gente, tudo certo, bom passando para atualizar informações do Internacional. E nesse vídeo eu quero falar sobre a definição dos ingressos entre Internacional e Fluminense, um acordo entre os clubes e como torcedor poderá ir até a decisão no Rio de Janeiro, no próximo dia 27, no Maracanã. Rocher leva a melhor sobre Arangues em jogo da eliminatória sul-americana. E Roberto Pereira, que recebeu proposta do Internacional, encaminha o seu destino no futebol. Te conto tudo isso depois da vinheta. tudo bem, gente? Vamos trocar uma ideia então e aqui já peço, né, nesse sabadão teu like, te inscreve no canal, ativa as notificações, é um final de semana diferente, afinal não tem jogo do Internacional. A gente fica, né, meio é esquisito né, nessas situações. Afinal, o Data FIFA, muitos jogos de seleções. É, tem muita gente que não gosta né, de ver as seleções em campo e tal, aquela coisa toda. Mas né, o Inter volta a campo na quarta-feira. O Inter segue treinando neste sábado e neste domingo por conta. Né, desse jogo contra o São Paulo, pensando na próxima quarta-feira, nove e meia da noite, a bola rola no Beira Rio. Mas nesse vídeo eu não quero falar em específico sobre treino. Afinal, talvez eu grave um conteúdo aqui à tarde né, falando mais abertamente sobre essa questão. O grande ponto é o seguinte: eu quero falar sobre Libertadores da América. Afinal, o Internacional enfrenta o Fluminense. Na próxima. É, na verdade, não é na próxima, né? no dia 27, daqui duas quartas feiras O Inter encara o tricolor carioca e finalmente aconteceu uma definição sobre os ingressos. Muitos de vocês me mandaram direct lá no Instagram, me mandaram mensagem é, por aqui também, falando: colar, quero ir para o Rio de Janeiro, estou com a passagem comprada ainda não tenho ingresso, como é que vai ser? Nos ajuda nessa informação e o Inter finalmente divulgou. Então eu vou trazer aqui para vocês o. Serviço de jogo de Fluminense e Internacional, tá? Eu quero dizer o seguinte: serão 4 mil lugares para a torcida do Inter no Maracanã, e por consequência, serão 4 mil lugares da torcida do Fluminense também no Beira Rio. É claro que isso é injusto, afinal o Beira Rio é menor do que o Maracanã, mas não existe no regulamento da Comebol algo que coloque ingressos como é, percentual de ocupação do estádio. Então, se o Inter enfrentasse daqui a pouco um time inferior ao Fluminense, vamos pegar a capacidade do Defensores del Chaco, né? o Inter teria 4 mil lugares de um estádio menor que o Maracanã. Então, é um azar do Inter, vamos dizer assim. Mas a gente sabe que tem muitos colorados que estarão no Rio de Janeiro, serão 4 mil lugares certamente ocupados. Né? Tem muita força a torcida do Inter lá no Rio. Pessoal da TCC, torcida Colorada Carioca, tem também né, o Consulado de Minas Gerais, Consulado de São Paulo, pessoal de Curitiba e, claro, os Colorados que vão sair também aqui de Porto Alegre para acompanhar esse jogo. Eu tenho certeza que a gente vai fazer uma grande festa lá no Maracanã, vai calar os caras, então são 4 mil lugares lá. Sócios do Inter têm preferência nesse ingresso, do dia 14, quando abrem as vendas, até o dia 20 de setembro. Eu acho que vai esgotar no dia 14, tá? Os 4 mil ingressos, mas de qualquer forma sócio colorado tem preferência e aí não, independe, tá? Se tu é sócio carteira vermelha, se tu é campeão do mundo, se tu é nada vai nos separar, academia do povo, independente da modalidade de sócio que tu tenha, tu tem a preferência de compra a partir do dia 14 de setembro. Vendas serão feitas pelo Inter, ou seja, através do Mundo Colorado, do site do portal do Internacional Mundo Colorado. Lá você pode garantir os ingressos. Um ingresso por CPF, somente um ingresso por CPF, ou seja, uma pessoa pode comprar somente um ingresso, valor cheio de R$ reais. E é claro que esse será o valor para a torcida do Fluminense. Aqui no Maracanã, lembrando que ainda tem né, a meia-entrada, aquela coisa toda. Então, é, esse é o serviço de jogo para a Fluminense Internacional, jogo dia 27, 9h30 da noite, no Maracanã, jogo de ida das semifinais da Copa Libertadores da América. Tu vai ao Maracanã? deixa aqui no comentário, nós estaremos lá, né? Vou estar nessa junto com o Diego Brião, com o Alexandre este time completo do Vozes do Gigante na capital carioca, para a gente contar essa história da semifinal da Libertadores da América. Quero falar também, gente, sobre o interesse do Inter no Roberto Pereira. Trouxemos ontem aqui a informação que foi levantada inicialmente pelo repórter Cesar Merlo, de que o Inter entrou na briga... Com Palmeiras e Botafogo pelo argentino de 32 anos. Ele até né, não respondeu nenhuma proposta do futebol brasileiro, porque a ideia dele é permanecer na Europa. Ele não quer vir jogar no Brasil, pelo calendário, por tudo isso né, que a gente sabe que o Brasil tem de diferença em relação aos demais países. E a informação de ontem, dos portais italianos, é de que ele quer voltar para a Udinese. E é muito louco isso, porque ele estava na Udinese, não renovou o contrato e ficou como um jogador livre no mercado. E a partir daí acabou recebendo essas propostas: o Santos tentou, o Palmeiras tentou, o Botafogo tentou, o Inter tentou, e ao que parece ele está voltando para a Udinese. Bateu lá na porta dos caras e falou: oh, Me deixa voltar, quero ficar aqui na Europa, tenho lenha para queimar ainda, e ao que tudo indica, ele não será reforço do Internacional. Eu ouvi algumas declarações aí, né, dos dirigentes do Internacional é, falando que o Inter não descarta contratações e tal. Então, assim, pode ser que surja algo ainda de ocasião, mas o grupo a princípio é esse. Claro, eu falei isso e veio o Hugo Mário, eu falei isso e veio o Dalbert, então pode acontecer alguma surpresa nesse meio do caminho. É, mas, a princípio, o Roberto Pereira não deve ser contratado pelo Internacional. Uma pena porque é um jogador muito qualificado, mas a escolha dele é permanecer na Europa. Quero dizer, gente, que neste sábado a Pronto Smart está funcionando, tá? E eles trabalham com serviço de telebusca e teleentrega. Ou seja, tu pode consertar o teu celular sem sair de casa e ainda ganhar um desconto com o cupom Colar, tu tem 15% off no serviço de assistência técnica incluindo a troca de tela. Então aproveita para passar o final de semana com o celular zero bala. E se tu vai comprar o teu iPhone, tem que ser com a Pronto Smart. Lembrando que na compra de um iPhone semi-novo lá, tu tem uma capinha, uma película com cupom colar também. Então, chama eles, o link tá na descrição do vídeo, ou no QR Code que tá entrando aqui na tela. Falando sobre seleções, sobre os jogos que aconteceram aí nesta semana, ontem tivemos dois jogos. Vitória do Brasil contra a Bolívia, 5x1. Nenhum jogador do internacional envolvido aqui. Mas. Tivemos um confronto de Colorados em Montevidéu. Vitória da seleção uruguaia. 3 a 1 contra o Chile de Charles Arangues. Rocher né, foi titular durante toda a partida, goleiro da seleção uruguaia. E o Charles Arangues também foi titular na seleção do Chile. Jogou cerca de 55, 60 minutos. <coughs> Perdão. Saiu aos 20 minutos do segundo tempo né, o chileno. Que já tem uma idade um pouco avançada. A gente sabe que a seleção do Chile é uma seleção que pouco se renovou. Mas, enfim, esteve em campo, então, Roche e Aranques, os dois como titulares. Aliás, todos os jogadores do Inter até aqui titulares, exceto o Maurício, né? Que começou no banco de reservas no jogo da seleção pré-olímpica. E ele é o próximo a voltar a campo, no dia 11, contra a seleção do Marrocos, lá em Marrocos, né? Pela. por um amistoso que as equipes estão fazendo nesse período de teste, visando, claro, os jogos de Paris em 2024. Beleza? Não esquece de passar na kto.com. Como eu disse, hoje não tem jogo é, envolvendo o Campeonato Brasileiro. Mas tem né, mais jogos das eliminatórias da Eurocopa. Tem também Liga das Nações da CONCACAF. Tem Campeonato Goiano da Série B. Tem Série C do Campeonato Brasileiro. Tem Série B. Então, tem bastante coisa para tu divertir por lá, tá bom? Então, passa lá o código COLAR. Te dá 20% de bônus no teu primeiro depósito. Beleza? Não vai embora sem deixar o teu like, sem te inscrever e sem ativar as notificações. Fui.